Hoje é um vídeo muito especial, que aliás eu não vi nada parecido no YouTube e eu pesquisei bem direitinho. É um treino completo para deficientes visuais. Então se você tem uma amiga ou amiga que possa se interessar, compartilhe o conteúdo com ele e tenta fazer também. Fecha o olho e vai acompanhando as minhas indicações e vai tentando fazer para você ver que não tem desculpa para você não treinar. E aí, Matheus aqui, vai funcionar da seguinte maneira. Os materiais vão ser somente um colchonete e uma toalha para você não deitar diretamente no chão e simplesmente você vai ir acompanhando a minha voz, os meus comandos, e eu vou estar fazendo também junto de vocês, tá bom? E se tiver alguém perto de você, pode falar para a pessoa também, dá uma olhada para ver se está fazendo tudo direitinho, vai dando uma olhada no vídeo e em você, mas eu tenho certeza absoluta que você vai conseguir fazer exatamente como eu estou fazendo, somente com os meus comandos, tá joia? E outra coisa muito importante, é bom verificar o ambiente direitinho, para ver se tem algum móvel que pode ser perigoso ou qualquer coisa no chão ou perto da parede, para você fazer os exercícios com toda a segurança. Beleza? Bora lá? Antes de começar, já se inscreve aí e também deixa o like para o YouTube entender que esse vídeo é relevante e que vai contribuir para esse vídeo chegar e ajudar mais pessoas. Pode ir para perto de uma parede, localiza ela aí direitinho. Dá um passo grande para trás da parede e vamos começar. O primeiro exercício vai ser a corrida estacionária. Então é simplesmente você correr sem sair do lugar. Então você pode fazer o movimento das pernas mais alto, elevando mais o joelho, ou mais baixo. Quanto mais alto, mais difícil. Bora começar? Vão ser 30 segundos. 3, 2, 1. Vai, coluna retinha, faz no seu ritmo. Quem for melhor condicionado faz mais rápido e mais alto, e quem for menos faz mais curtinho e devagar. Bora, continua que tá acabando. Vamos, vamos, vamos. No final da minha contagem acaba. Vamos lá, 3, 2, 1, descansa. O próximo exercício agora vai ser a flexão na parede. Então, de frente para a parede, com a coluna retinha e abra a mão também, para fazer uma linha reta do ombro até os seus dedos, com o braço esticadinho até que a gente encoste a pontinha dos dedos na parede. Encostou? Deixe os pés onde estão, mas agora apoie a mão, a palma da mão na parede, na altura e largura que os braços já estavam. Agora você vai fazer um movimento de flexão na parede, ou seja, você vai estender e flexionar ou esticar e dobrar o cotovelo, movimentando o braço para afastar e aproximar seu corpo da parede. Então, deixe o meu corpo inclinar à frente, aí, né, à frente, isso tudo com a coluna retinha, encostou a cabeça entre os braços na parede, devagar, claro, para não machucar, já estende de novo o braço, estica o braço, levando o corpo para trás. Vamos lá? Vão ser 12 repetições. 1, 2, 3, bora! 1, 2, 3, 4, abdômen contraído, vamos lá, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, beleza! O próximo exercício chama pisar de lado.
Agora você vai ficar no mesmo posicionamento inicial da corrida, em pé, um pouco à frente da parede, e vai deixar as pernas na largura do quadril, ou seja, nem muito fechada, nem muito aberta. E ao meu comando, você vai pisar com uma das pernas com a pontinha do dedo num lado e voltar para a posição que estava antes. Então, imagina que está apertando um botão que está no chão. Com a pontinha do seu pé, aí aperta o botão e volta para a posição inicial. Lembrando que tem que apertar o botão bem rapidinho. Então, por exemplo, falo direita, você vai com a perna direita, pisa no botão que está do lado e volta para a posição inicial. Falei esquerda, você vai com o pé esquerdo, pisou no botão que está à sua esquerda e voltou. Tamo entendido? Vamos começar? Bora lá! Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Direita. Esquerda. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. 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 Esquerda. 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 Direita. Esquerda. Beleza, descansa. Agora vamos fazer o agachamento isométrico na parede, que é fazer um agachamento parado, encostado na parede. Então, vamos nos aproximar da parede e encostar nossas costas nela. E vamos nos posicionar como se a gente estivesse sentando numa cadeira e a parede fosse o encosto, porém não tem um apoio para o bumbum. Então a gente tem que se segurar nessa posição. É importante que a cabeça e as costas inteira fiquem encostadas na parede. Então a lombar, que é essa parte das costas que fica na linha do umbigo atrás da barriga, também tem que ficar encostada. Cada um desce o tanto que se sentir ok com isso. Então assim, o ombro também fica encostado na parede e o braço estendido ao lado do quadril, com a palma da mão voltada para frente. É importante falar também que os joelhos e a ponta do pé tem que estar apontando na mesma direção. O joelho não pode estar também à frente dos pés. Então, se o pé está muito próximo da parede, vai com ele um pouco para frente. Vamos começar? Bora, vão ser 30 segundos. Bora lá! Vamos, vamos, segura, contrai esse abdômen. Encosta as costas inteiras na parede. Bora, vamos, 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 segura, não deixa cair. Bora, continua, segura. Pescoço, cabeça, tudo encostando na parede. Mão, ombro. Vai, bora, tá acabando. Vamos, vamos, vamos. Bora, vamos lá. 3, 2, 1, descansou. Agora a gente vai para a nossa sequência no chão. Pode pegar seu colchonete ou o que seja, né, a sua toalha, e deitar com a barriga para cima nele. O primeiro exercício no chão vai ser elevação de quadril. Então, deita, né, de barriga para cima se você ainda não tá, e posiciona os braços estendidos ao lado do corpo com a palma da mão para baixo ao lado do quadril. Então, barriga para cima, posiciona os braços estendidos ao lado do corpo com a palma da mão para baixo ao lado do quadril. Você vai colocar os pés bem próximos do bumbum, com a sola do pé toda no chão, e o joelho vai ficar apontado para cima, tá? Então pé bem pertinho do bumbum. Assim você vai subir com o quadril, tirando o bumbum do chão e subindo o máximo que conseguir. E assim você vai segurar nessa posição, ficando com o quadril alto durante 30 segundos. Bora lá! 3, 2, 1, subiu, segurou. É importante manter o bumbum contraído e o abdômen contraído. Então contrai tudo aí, eleva esse quadril, não deixa cair. Bora lá, vamos, continua. Eleva o quadril lá em cima, o máximo que conseguir, bem lá em cima. Tá acabando. Vamos. 3, 2, 1.
respirou. O próximo exercício é o joelho na barriga. Então, na mesma posição que você tá, você só vai tirar os pés do chão e trazer o joelho para perto da barriga. O movimento vai ser vir com o joelho perto da barriga e depois voltar com ele até encostar no chão. Encostou, volta para perto da barriga. Então, é como se fosse a posição inicial da elevação de quadril, só que vai tirar os pés do chão e trazer o joelho para perto da barriga. E depois vai voltar com o pé para o chão. Vamos fazer 12 vezes. Bora lá? 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, beleza? Bora lá pro próximo exercício. Chama Cristo. A posição inicial é igual a da elevação de quadril. Então, pé perto do bumbum, barriga para cima. E a gente vai abrir os braços ao lado do corpo, formando como se fosse uma cruz. E vamos posicionar a palma da mão para cima. E é importante falar que o cotovelo não pode dobrar. Então, o braço tem que ficar todo estendido retinho. Sendo que meus braços também só se movimentam no mesmo plano, sempre na mesma linha. Então, nada de ir com ele para trás ou lá para baixo. Vamos fazer o movimento que é o seguinte. Ora, eu vou trazer a minha mão direita ao encontro da palma da minha mão esquerda. Isso sem mexer com minha mão esquerda, tá? Ela vai ficar lá encostada no chão. Então, acaba eu tendo que tirar um pouco o meu ombro direito do chão para eu conseguir girar tudo. Depois é ao contrário. Vou trazer minha mão esquerda ao encontro da palma da minha mão direita. Isso sem mexer com minha mão direita. Vamos lá, vão ser 12 repetições também. 1, 2, 3, bora! Uma, isso, bora, continua, estende, estende a mão, vai, palma na palma da mão. 2, vai, voltou, esquerda na direita. 3, bora, direita na esquerda. 4, isso, vamos, continua. 5, bora, vamos, vamos. 6, respira. 7, isso, continua. 8, vamos. 9, isso. 10, 11, última, vamos. 12, beleza. Bora pro pinguim agora, abdominal pinguim. Ainda na posição ideal, a gente vai estender os braços ao lado do quadril, só que dessa vez com a mão pra cima, tá? Então a palma da mão vai ficar pra cima. A gente vai tirar o ombro do chão, travando o pescoço pra ele não ir pra trás, pra ele não cair pra trás, né? Mas também não forçando ele tanto pra o queixo não encostar no peito. A gente vai tentar encostar a ponta dos dedos no calcanhar. Então, cada hora com uma mão. Ora, eu vou levar minha mão direita para tentar encostar no meu calcanhar direito. E ora, eu vou estender minha mão esquerda para encostar no calcanhar esquerdo. Então, vou ficar movimentando no mesmo plano aqui também, para um lado e para o outro. Direita, esquerda. Sendo que, se não conseguir encostar no calcanhar, não tem problema. Só de ir na direção dele já vai estar trabalhando o músculo. Bora lá. Acompanhe os meus comandos. Vamos de 12 repetições para cada lado, então 24 no total. Bora lá, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Beleza, descansa, isso aí, muito bom! Oh.
voltando aqui, você pode repetir esse vídeo, o treino, de 2 a 5 vezes, sendo que se você quiser dificultar um pouquinho a mais, já que você já sabe a execução dos movimentos, enquanto eu estiver fazendo a explicação dos exercícios, você já pode ir executando. Espero que vocês tenham gostado e comenta aí se você conseguiu fazer tudo só com os meus comandos. E compartilhe esse vídeo também com as pessoas que têm deficiência visual, porque esse conteúdo é muito difícil deles acharem. Pelo menos um treino eles vão ter para fazer e se manterem ativos. Aguardo vocês na próxima. Valeu!